O que os investidores procuram? Fala galera, Augusto Tons aqui, investidor anjo, mentor de startup. Hoje eu vim falar para vocês o que os investidores estão procurando. E a resposta parece bastante óbvia. Hoje eu estive em um jantar com mais seis investidores e a grande discussão ao redor de uma startup é a evolução dela ao longo do tempo. O que faz com que uma startup passe de um valuation baixo para um valuation muito alto e chegar até, quem sabe, a se tornar um unicórnio? A discussão e toda a preocupação dos investidores está na possibilidade da startup atingir este tamanho. A expectativa que o investidor tem em que o empreendedor faça com que a startup se torne grande e aí tenha um valuation maior é o que vai movê-lo a decidir investir ou não. Então, em toda a roda de investidor, a grande preocupação é: será que a startup tem o potencial de atingir um tamanho que faça com que o valuation atinja um múltiplo bastante interessante para o meu investimento? Então, quando você for apresentar, tenha isto em mente. Os investidores estão procurando multiplicar o seu capital. Ele vai ter que perceber que a sua startup tem o potencial de fazer isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você tem algum comentário, se você tem alguma pergunta, pode deixar aqui abaixo. Se você acha que esse vídeo é interessante e é relevante para alguém que você conheça, fique à vontade em compartilhar e até a próxima.